historia lolos Timor ni ha usu prosesu luta tofali to kungang o tenek lai. Ah, jis hala teni klien kono ba historia resistensia niya. O ha teni klien ka kono ba historia sirni? How ha teni? May be klien, klaru, ni mo. Ano do ha teni? Siyan sa na ito nendro tama ba museum laram ni Awa no iya guide atau explica klien kono ba historia sirni ba ito nendro ha? Oh iya, ka bele ka? Awa no iya. Oke, anto ito tama tiba laram. Tama tiba laram ni. Lus, apa nana Runi? Lus, apa nana pergi sedikit di benda. Antara itu hari tuan. Iya. Dia kelai. Dia kelai. Apa nana dia kelai? Nenek. Apa nana hati nenek kelai? Ami orang orang sini nenek ami hehehlah. Ami dua viral kono pergi story dan nenek museum resistensi ni ya. Nenek resistensi Timorense arkivu nu museum nenek. Apa nana pergi sedikit tu mami tambah sah istaruh hari arkivu nu museum itu nenek. Ini hari. Hawa tenek di ini ya Uma. Ama ia foto, apa ia foto, sila bari, sila namora, ini boleh saya amai silu ama saya foto, negara, nenek ada sah, memori ban, ini minyak sila, nih family itu tu kan beli sila halon, negara, nenek ada sah memori dah, tamat nenek masih satu hari, ni nara resistensi hari. Para tal relação, documentos, sei de si, de maca, a nessa memória para funonaro, de bem, o de funonema e teta, o cungane, né, galé? Um processo toma, ali é um processo toma. Bacané. Ah, compreende, ona, bonana. Resistência, cata, asor invasores, sernebe, mas durante, sai ocupantes, durante tinan, ruanu, resing hat, nyalaran. Então, abonana, bele, explica aí tuan, onça processo ou funo ne hahu, onça, bele, ka abonana, explica? Mas, então, brinque, nene, ime agartama? Agara. Até de lá, ó. Regla, debada é tudo, é tudo, é tudo, né? Abonana, nem letra, não? Sim. Também foi no começo difícil de visionar, a do tal vai e tinha Hanoi, e tinha Fuang, e tinha Lara. Tem que resistir, tem que resistir, e depois está na fati, né? Tu remete, né? E tinha nem malandro da alguma. E tinha nem uma ideia, né? Não é lá? Nem tem bolo que nem moradores, você nem tudo a tua avó, a noite que está aqui, tem história, você o lugar nem nem ou não sabe. Agora, e daí é FFTL, que é? Mas o lugar nem, moradores, mas que sou o português, não tem bolo, Dom Boaventura, e a fato não veio a resistência, nem a avó. Então, abonana, ansang, kami kan jerasong fong. Dalam barat, kami rona de lefong de restaura independencia. Tapi proses tu ni, kami lah hati ni klien dia untuk. Kami explica tu bang, kami pak. Pergunta kapas. Agora, oh, los, imahari tok. Ida mai kira sini. Imahari, imu kunyese, lah hati ni. Nikulau lupatu. Imu kunyese ni. Abu Xavier. Abu Xavier. Nebe sil siluk, tohan ba. E de nenê, maga, proclamação independência, né? Unilateral, né? Unilateral, né? Nenhuma proclamação unilateral, né? E é 28 de novembro. E maga, a catena, e a fato de novembro que decide, o Comitê Central Fridolin decide de atuar a proclamação, e maga, a catena? A cara. A cara. Também há o Lugo jornalista. O Lugo jornalista, e depois a minha colega Irenara Borja da Costa, minha membro do Comitê Central de ONA, e depois a minha propõe a lá o Sudan, a minha propõe a Raul, sai membro do Comitê Central. E nem para cá, agora ir lá, né? Lara não vai? Há o momento de uma serviço nessa jornalista.
também um membro do Comitê Central, mas há o Nehredit, o jornal Fretilinha de Mbunubá. E depois, Macam, mas Nebe, a minha mãe nessa é a tomar conhecimento quando a decisão de a tal proclamação unilateral. E é 28 de novembro. Halo outro dia, Macá, e dita a mim, tu me falava, a macheta aqui, o Iacraic, no Abixic, Hotel Timor Nessori, máquina mesa do Antuané, Macá, texto, presidente Xavier Amaral, lene, né, a mim, macheta aqui, Iacraic, no Abixic. Compreendeu, né? Compreendeu, né? Sim. Então, aqui, né? Então, aqui, né, Macá, restaura, né? Lembra Loro Nguirani. Ika, ora abunana. Abunana lah iya kare. Abunana ni fotografi ini lah iya. Tak momentu lah abunana ini. Au ulu, jurnalista. Jurnalista, kair, Fridolin ini ya, jurnal. Tamir ini, seremoni ini hudu, hau mau filma. Então, o filme será agora e não é bem afonado? Lá com Deus, né? Lá com Deus. Então, a imagem afonada não é fotografia? Lá, é o filme ali. Não é fotografia, é o filme. É o filme, toma. Filma Forças Parada, filma a Saia Bandeira, é o filme, toma. Momento, afonada, idade é essa? Infirmores. Momento a Bunana sai jornalista e a Bunana tinha hira, mani. Ah, você vai falar Austrália, a Fila. Bam, Tamba, ia Portugal. Magné, ela, Iberita. Ia Portugal, Conselho de Revolução. Né, ia 25 de abril. Né, Iberita, né? Cala colicar 25 de abril, ou naquela leia. Ah, Areba, tinha celula Sintolo, Funo e África, né? Angola, Moçambique, Ho, Guiné-Bissau. Também não é que ia 25 de abril, 74, Portugal foi a liberdade, ou não? Foi a liberdade, moço, a UDT. A SDT, a PDT. Então, abonana, momento neba, be fratelinha nebe. A SDT, né, moço, 20 de maio de 74. E depois, maca, estudantes Timor-Oan, vai estudar em Portugal, fila mai, com a ideologia marxista, né, também é uma frente revolucionária, com a ideologia marxista, mas nem muda a SDT para Fredelin e a 11 de setembro de 74, nem havia a Austrália de serviço ela. Burukasan. Hanoi, diang, a tu Rai Ossan, estamos. Rai Ossan, a tu filha fala mais, para o setor privado. Oh, então a Bonana, o que é que sai nesse setor privado lá hoje? A Bonana não é o que é que sai ali. Lá Hanoi, a tu sai político, e semana, a tu sai da... Nebe, vamos ir na noite né antes queria o governo português o lugar né a tuba halenata com aquele carau nebe lá e de loro ritmo que serviço de barro direito. Então a banana o encontro história cata a banana serviço ia Darwin anta tamba sama a banana decide fila fali mai Timor. How my fali a tu lori família e me atene Hanuanito Zeni Rabai at rola sira amitba mais bem havia um lugar lá os anos agora e se vijaia pois né havia um lugar o sira de Baucau mas lá para quando sei que lá pela saia havia um lembra a mim hengito hein to ia dezembro Bisik Natalona, ha, siklone itu naran tresi, mai hamos dia Darwin Thomas. Hari ini memang ambil aku sebagai bahvali. Hari ini memang kau hela servisu di Hotel Timur, halo, Hotel Timur sudah kia. Ia fatin letih nama ne,
Dende quartos barcos, né? Quartos barcos, não vai na rabo que foi. Padre José António, e a jubileu tinha um coto, Ramos Barra, não é? Nenhumas lembra. O único serviço, Ri, Hotel Timor, não é? O único não é? Então, Ramos, o Seguro Cássar, depois serviço e Hotel Timor, e quem está aqui com o jornalista, né? Nenek. Hari apa dia kata itu ting for hanuin. Tambah si ia Portugis ni tim betang. Nebe, hamus kemes hakerek. Hakerek ba jurnal. Hakerek liu-liu hakerek kono ba situação politika. Kono ba partidos lai. Ulu ne se tem movimento. Movimento Xira Nanané, mobiliza Ema Bacumalo, você me roto. Avunana, no momento, Avunana, quer que jornal e a jornal e Danabé, mas não? O Lugné, bolo a voz de Timor. Mãe. 1974, naquela, 25 de abril, naquela, golpe militar em Portugal, Ratum ditadura, 11 de maio, UDT moço. Negalé? 20 de maio, ASDT moço. Negalé? 27 de maio, APDT moço. Mas imagine, 11 de setembro, ASDT nem transforma o Vale Mais Fredelinho. É? Onde eu colhia, né? Negalé? Neto. E depois começa condições, depois de milênio, condições, moço, mas eu saio jornalista, Rodi, aquele. Não é tu? Lacleu, e outubro, Ana, ao bar na Fatim Jornal, também lá no serviço, ao ir de Nova, mas cá, Borja da Costa, que ela propõe para o Comitê Central, lá uso alta. Ele nem mais estava para mim no Comitê Central em outubro. Abonana, onde Abonana tem Borges da Costa, né? Ele nem é compositor para ter hino nacional. É, para ter hino nacional. Pátria. O que canta Pátria? Atende que lá, e não eu canto toque. Pátria, Timor-Leste, nossa nação. Glória, povo e aos heróis da nossa libertação. E querida, são bom, tem que orgulho. Tem orgulho. Tem que ratar, moço. Também não é. Mas a invasão está má. E não é as forças indonésias começam a ocupar na Balibó. E mesmo na jornalistas na Lima matem lá. Sim, a mim não sarei em filmagem. Então, mas querida, é. Ocupou na Maliana, Dudu Zéu na Mai, também de Nemaca, Comitê Central Aré, e tem a Bela Vitona, também tem a Força Zituan, aquilo de Moçã, uma Zituan de Itona, Rui de Nemaca resolve proclama unilateralmente. Proclama unilateralmente. Idene, para Bele Haruka, nia Ema Balum, Comitê Central, nia Ema Balum, Baliur, Hudi Halu Lobby, Hudi Halu Lobby, Halu Campanha, o Ami, Indonésia, como está a Mona, Ami Proclama Diona, Hudi Heta em apoio. Hawa Tene. E tem líderes na rua, na Bema Baliur, mas Dr. Marino, moço Dr. José Ramos Horta. Ele. Rogério Lobato é nesse ministro de defesa. É, no governo forma de. Então, quando o momento, a altura na barra tomar de posse, né? A banana, se lá já está em cargo botida. A mim, momento depois de proclamação 28, né? A mim, Lubuquira, o Comitê Central, ida na Maca Vicente Sarre, ida na Maca Mahuno Semores, ida Farnara Malcruma, Rota Ruana Sané, a mim balões, ba assiste forças e não ba. Também de mim, umas bicicletas, não bezer Dudu no mai, nem Maca e nem a Milatene,
am lá dentro a minha dia e de regar de frente da batalha a menos a tua sister de força foi coragem mas ira nem a que ia de sete da der tu correr tu clima da der a mim eu estou a fora a lei melhor até que vá havia um bobo de uma recebo se é uma havia um bobo a se nem a que a tu um perguiça de dele havia uma casa semo e ele tem havia um bobo de bolor e uma barraca do tu nem mas a minha fora a minha até que calanta arredit arredit calambot mas mais tu um e dele a banana conta lhe tu um quando vai fundo a minha a carca tene a carca tene pronto e me estava de ir de Leona balão, ba, e depois o cinema que forças ir começa a me querer forças, não é, e não é gira, lá tu ir dar lá no cinema, ocupa da Conovila, e tínhamos aqui do que a população toma, roditeiros, né, rodi, também se ocupa a estrada toma com os anéis aí de andilhe né ba to queres same ainaru e né ba ermeira ba to no ba um to bocau ba falvique que né be ita de an população ou forças aqui do ba fatim colocota nas anéis o de forma de setores político-militar, se torna militar, força e ruim, pode defender a população, e político também, te organiza a população, mas nem bem, se torna da fronteira norte, bolo fronteira norte, Lixá, Hermeda, Sirene, fronteira sul, Bobonaro, Suai, Sirene, Oainaro, centro-norte, Dili, Aileu, Nené, centro sul Samaniniam Batoia Ala Sernuba, centro Romanadudo, centro leste Maca Bokovikeke, ponta leste Maca Lateniniandit. Neto Julho, Macalo falei remodelação ida, ponta leste, Cusi Estrada Bokovikeke, a ponta leste, o sistema Bocoto, o que é que Tutuala e nem ponta leste. Manatuto, Ninian, Toi, Natarabora, Ninian, Ho, Bocó, o que é que Surim, Malumai, nem Sindro Leste. Nem bem, a mim iria com Fatim, Fai Malo, ao momento de mais, a ponta leste, a minha comissária, Naran, Seraquei, Juvenal Inácio. Irene. Momento e na bane e tem inimigo macastro só. Macastro teves. E tem força oito anos. Ah, força oito anos. Ser no batalhões barac, com morteiros ou canhões, canhões né, tiros e tassi, tiros e raio para a população. Nem que seria avião, sem ou só é bomba, nem macastro teves. E então 1980, 80 lá, do IAS 78 anos, né? Também a comunicação para Malo, Recal, conta muito aquilo que eu ainda, fosse português no tempo, Mauser, G3, Rotan, e de captura os inimigos, riam. Tudo nulo, bicicleta em rua. Tem uma captura? Lá. E tinha, os portugueses de tempo, né? E aqui na de Balão, no B, Itacar. Uma captura estava cá, estou em 78. Até na cada que dia, riu, tudo nulo, bicicleta em rua. Mas bem, e também lá estou? Lá estou. Arei, batalhões. E te lembra comparar a Ocida também, e te que nem o Balo Renová,
balung ini kesannya, balung ini valir, balung ini apa, balung ini apa, nebe. Apa suku sini lah, batalion ini, batalion ini. Batalion ini, ema atu kompanyia hat, ema atu situ resi. Ora, sira barak tebes. E se nem mais alfuno aguenta, estou em 70 em setembro de 7, nem se ele começa a ser com o setor idídac. Rodi haram. Se não rodi haram, tinha alguns de fronteira norte, ou forças, população mãos lá, mate. Russi fronteira norte, né fronteira norte, harão dire né, mais fale fronteira sul, harão dire né, mais fale né, depois não né, to, matibia, ia, matibia, ma icos leona, ia matibia, 78, 22 de novembro, né, rototo, população bexi, rio, lá estou a atuzir, rio a atuzir, mas russi, los palos de Nian Lorei, Liomar, russi, o su, que ele cai, viquec, o atulari, a mim sai de forma de bem. E na bané, a mim lá aguenta. Também avião, uma bombardeia, russi, taxi, também nem maca. E 22 de novembro, tsk, a mim, na entolo, o transirciluc, a população a mim Rusik é macaer, a passo que e o fato em ser cedo que nem é uma barra que rende, da qual é uma barra população quase tudo rende, tem que render, forças balmos sinti lá bem ou não barra rende tudo, hoje to então abunana, e neba abunana dizem inimigo macas teptebes e forças balmos itanian mate barra com não unsa o presidente Nicolau Lobato nem mate a vona né sira ambi iha matbia sira lauhela iha parte central né presidente Nicolau Lobato ho forsa sinsilu iha la surine lava la mai matbia monutia sira mai hu ataka ene mai hu ataka ene nema ko ohtan carverino sahe hata sinehudu o en ba balo comité central balon rende balon caer mai ojo tenemos que ir en dezembro 78 presidente Nicolau Sira circo dia tiro malo necane para la bele en bela bele car di tiro a un rasi a tu heroico Nicolai lei mi rende dit ni hareba forças ir lá com o dono e ele ui, mate e ele surissurim, tiro minha cana que tem, agora a tua é uma maicar lá, me tiro. Avonana, e é o momento, presidente Nicolau Lobato, mate a sanessa Avonana Dian, é uma barra que uma rende tan, mas bem, e é o momento, né, Avonana consegue halibur sira roto ou insa? Né, a mi ponta leste, a mi ponta leste, primeiro a mi halibur malulu. Ponta leste, matibia ne hanesane, ami ia fali la tena ba, depois ami haula au hali u, no haula au hali u hutu, bolu malu ne, a libra ne ami niang, ponta leste. Tamba ia 22 de novembro, ami sai, ia 78 de niang, ami sai o si matibia ne, nene, bolu ponta leste ne, região de guerrilha. Ne ami sei ia, rádio comunica ao Comitê Central e o Itabolo de região sul, né? E daí a me organiza malu. Depois, banca, a me residir ali com a Tenona, ui, é um barra grande. O Comitê Central, se não nos mata, deu com as forças da Menema, a me usuva Mount Tower, e começa lá a hacat estrada Bocau. Porque é que não é hacat mai, buca tuir e sul, não é buca. Nere sinal. Sinal é uma emanania, sinal é uma truma, mas ir lá retang. Também de nem maca ia 80, maio 80, ao rássico companheira, a mim
mai fale hakat vikeke mai fale buka buka magam hetan ah e mi este ele foi na pública am for have say never ba husu so se este ele quando ba março no bane e mi husu vida fale for say de am hetan se for se sida busne hutu nem a calibra libur hoje de nemos maka mi comecei a estudar areba kata membro do Comitê Central, se era Mateu Tu. Mateu Tu. A menina em Tulu, e a Ponta Leste, nem mais se mudes. A menina em Tulu, se você é? Tinha uma Runo, ou se mudes, mas destrou aquela. E da Fala Naranjai, mas Matemós, nem a menina rua dele. Rússia e Comitê Central, a Rua Funo, nem a menina rua dele, mas se mudes e a Elara. E a Luquira, mas me rende dia, o carro dia, nem a Luquira de mim. A minha rua, mas ia lá no bar. Também me cá, a minha colher para malo, a minha faia serviço. Começa a estudar grilha. Grilha, né? A minha rede da Gona, você, China, nem a Halo, onde está. Ao estudo moço Cuba de Nian, guerrilha ao Onusá, Ré Fale, África de Nian Onusá, Ré Vietnã de Nian Onusá, mas já aprendi o princípio do dia que te apresenta, Bau. Princípio que é teoria, hutu, belo dia que belo furac. Teoria é de nebelos, e a saída de it. Atual agricultura na Ranga, atual turismo na Ranga, atual saída na Ranga, atual desenvolve. Teoria é tudo, pelo dia. Teoria é lolos, né? Mas ainda não é bela aplica e a raida, e a realidade. Também é uma que estuda guerrilha, né? Estuda guerrilha, né? Ou não sabe que aplica método guerrilha, não é? Ajusta a hor realidade que nem é. E de uma guerrilha, né? O enxelo, lá nessa Vietnã, lá nessa Cuba, lá nessa Moçambique, Angola, cá, lá ia. Também, condições diferentes. Nessa Moçambique, ou Angola, ou Guiné, se ia vizinho, se ia batendo, treinando, treinando, ou vai, e de lá. E foi sair, se ia, agora para um balão major, capitão, coronel, se ia, né? Aprende a formular. Aprende a funilar a neve e tinha guerrilha em gelo. E tinha povo moço e tinha a reta. O Luque e a guerrilha, morrisem assim, lá, ó, lá, ó, lá, ó. Louris se sanguto, a reba. Tutur se sanguto. Tutur boa tudo. Tutur boa tudo. Lá, ó, deite e aí lá, deite. Estou aí fatinhida. O dental, toba, tur, han, e a tarro, e a uranlaran, magné. E a fatimbalo, no bé, e a care, funu, cam, a desse beleta, a taliga beleta, ne tambe, halonetic mahong, ainda para o barrabelo boco. Irene, uma guerrilha. Irene, depois, ah, haré Irene. Nem fatim grilha sira e de manhã sira o colia ela ao rádio. Mas nem. Agora nem lá, agora nem de lori. O WhatsApp, o Facebook, o Zene Rodo. A bela lua. Frente clandestina, povo toma. Jovem sira. Macastro, Deus. É tudo sirnea. Brani, sina de determinação. Vai a fundo. Sine participação do Tomar. Avonana, ita kuliah kona ba clandestina. Ya momento clandestina sa atividade importante sa ida mak sira halo ini ba. Sira buat barak. Fo informação ba alara. Batalhão hira maktama. Sira batalhão a operação no começa ba hanbi. Ajuda ligação tama e a alara. Russi los palos bato ainaro, bele lori fulan rua, laudit.
E de babu kemalu, kemalu, kemalu. Tapi de emla hela meeting. Força da manhã, bah, bah. Nem a clandestina mãos ajuda, ligação e a helada na linha. O sicare o sul na linha. Justo, mas tu ainara la lais, ao creta, você me ouve. Surat. Então, nem cata comando da luta e a helada. Comando da luta e a helada. Comando da luta e a helada. E também comando da luta e a helada, mas a clandestina linha. Atividade importante é boa tira, mas que ajuda a ler documentos para ler ouro. A vona na comando de luta e a ilara na ligação de FSN ou isso? A minha roca vivic, bota tudo. E a Mehara, 82, a Bahanba, em Dom Martinho. Dom Martinho Tornabá, aí me prepara documentos sobre o 81 de Niene, prepara a Nabá, e a Leurai Miguel Neuma, Dom Martinho Barra de Missa de Tuala, filha mãe, aí me ruga a minha guerreira Siroboca Nabá e da Matetang, heroína, com passo Sira Haruka, tu não queres ir a ver. A Leurai Neuma, a minha senhora Malo, entrega documentos a né, Dom Martinho, mas que Lourdes Baliu, Lourdes mais dili, fotuta, Baliu, nem a clandestina, nem a atividade importante, mas que Rudi preenche, batida bem, falta, né, ligação com Liur. Deve ser, a Meruca Bibic, será. Alto fim no outro dia, cada sim o sura de rua católico dito, mas Iona, o basic, antes de uma captura, no basic 90 ona, Rússia Ramos Horta, Sirsilo, Russo, Hanoi, Bocine, Haruko, Rotuba, pronto, Sirma Sibuquela, Sibuquela, lá tu, lá o sai, defende de Nerain, defende a Itania, luta e a ONU e a Raíssa do Céu, não é? Mas compreende. Então, Itania Falentir, Brani de União, Brani. Brani, Juventude Lúrico Sain, Brani de Teves e Povo Nemas, Brani de Teves. Máquina, guerrilha Itania, Messac. Messac, diferente do Céu, Raíssa do Céu, guerrilha Raíssa do Céu. E. Também é uma bela copia. E tinha na mesa com forro sem nenhum, saí de uma, e tinha toos, comida ali, laudete, bem, remo bem, não é? E ele tinha única de teves também, e te lacimo apoio-se livre. Laudete, apoio aquilo que se livre. E te lá. Dom Martinho, a sua irmã não é mehara, nem a reha o cair quilat R15, M16. E dia? Tama, a mim vou falar, não se lhe leve, a vou falar teu avô. Nem bem, nem dia. Zé, o Luco, o Sr. Bola, o Zé. Zé, quilat é o seu sujo de mim. Zé, mas como é? Sina cá, Rússia. Também o Luco marxista, bem, Sina mas. Marxista, Rússia, marxista. Só se sabe. Mas isso não é coisa, não sabe? Há de altura, há de amo. Há só se Rússia. Generais de Indonésia, não foi ao. Ele é, o que é que ele morreu? Há de teves. Generais de Indonésia, não foi ao. Mas há só se. O só se, o não se quer ver. Lá é. A gente lhe dizia para Sosa Horang, dizia, oh, ali vai lá, olha, não é Dom Martinho. E a Lalini, Fatina Naran Lalini, a minha conferência botida. Conferência botida, a tu reorganiza resistência. A maiona, lá o toma com a toia, remexiu o toa, a me subalo, bato a enar, o subalo, forças da Iona. Mesmo como tem central da Iona,
população rende rotona. Lembra a me reorganizar, fale. Abunana, e o momento Conferência Nacional, e aquela política importante rumo a moço e a Conferência Nacional? E a. E ele vai. Também ia funular, comandantes de Mestre Diego, também lá que estava lá, lá que como Lima, lá que ideologia, Ordeit, Junisai, Emma Barak Tamakaria, Xavier Mozanesa, Xavier Dadur, Dadur ia Fahiluhan, Tambarit la aceita, Tambarit la aceita ideologia marxista. E não vai, ia Ailaran quando Emma Ida, la que ideologia marxista, bolo reacionário, bolo traidor. Oh, Barak. Oh, Barak. E terá-se uma coisa. Oh, mal falei. Lá os inimigos, uma coisa. Também, Irenema, cá, Irenema, eu se cotuc, se dá o fundo, né? Também, Irenema, o de terra, o golpe, né? Você não é rudo, você não é rudo. E, né? Essa aí, política importante, né? Política Unidade Nacional. Catec. Esse foi exemplo de Ita. E teme, o de Tecaric. Ita, a política de serviço ela e a Vila Lara. Mensagem para de a cara com a lá. A minha cara. Então, lá obriga também a Fredelinho. Participa. Rodi Irene, maca bupática, hanshipka, pegawaika, madreka, padreka. Se não começa, começa logo que é. Sei lá, é. Estava aí de mantém. E de mantém minha Hanoi. Mas, a cara com a cara. Então, participa. E não é política, não é importante para teves. A para ti a política e a culto que não é a mim estraga em Mabarak. Comandante de Mestre Dia, captura aquilo de oh, inimigo, estava lá com como Lima, oh, tia. Tal fale, comissário político, aquilo de mãos lá tem na cara, vá fale, vou lá onde fale. Estava lá tem, aquilo de mãos lá tem. Ora, comandante, ele o lugar de sargento, nem treino, vá, cara, naquela, você não é outro. Quadros Mestre de Dia, moço. Mestre Matenek, Timuruanim ou Matenek, mas também lá corri. Lá, ideologia não é lá. Também o Lugné, marxista. Na barra que se manga de minha pesar, se manga de uma casa de teves, ralai tu, ralai séria, uma roma galia, comunista, comunista, pronto, vai, igreja, mas vocês, antia, nebe, com política, unidade nacional, de, ou. A cara que reina o Kungang. Também, balão apodete, mas a rei boa de sira oi oi, sira fila ang. E tela marca na ema, la pinta na ema, e na me meta, e na muti lai, la pinta. E a lara de lai. A varete, on, a cumbreno, a cara. Anchi, plástico. Anchi, sirmos, começa. Sirmos, ba tiro, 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 bosso, bosso, tiro, bosso, bosso. Haruka, tranquila, musa, maita, maitne, eh. Nem bem, isso é importante, temos unidade nacional. A Rússia 86, Macalo fala em viragem política importante. Né? Ideologia marxista, só é tempo. Movimento Fridolin Rassic, a cara o comando. Viragem boa tida, Rusina vá, Raumos, Saios e Fredelin, Carde de Forças, Carde de Forças. Também, antes, também, onde é o Temi, comandante Mestre de Digmos, oh, também, logo a ideologia, também, e a ideologia de Nabá, e ele partiu de lá, da velha partiu de Siluca.
ini udite ini uang oh tu. Ini saya dan ini uang oh tu. Tam partidi di. Ne, mak mai fali ho fali ida society ideologia marxista ne. Ne mak ia princípio de mas ne be ajuda a mi conjuntura. Estuda mundo ni ne conjuntura, conjuntura ne situação agora ne. Lá, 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 vá fazer fulanguida, vá fazer fulantulo, ou não sabe lá, ou não sabe, fulaneio, ou lá, ou não sabe, tina, tina, lá, ou não sabe, conjuntura mundial, conjuntura regional, nacional, frente armada, frente clandestina, e dema que ajuda a mim, radia, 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 bebê. Também dema que a minha síndica de Timbuto Ono Duni, a tu, alô, política de né. Só é tia, ideologia, o lupo. Marxista, vai falar movimento no Fatim Rodi, bem que tem movimento nacionalista, há uns saios de Fredelim. Também, e a política? E direm, pronto, não é uma saia, não é. Forças agora, na Bela, a Krug, o partido. Forças têm que sair, forças de libertação do Uni. Mas há o partido lá, o partido, o movimento lá, não é? A unha hanoi ni pele musicotu na sana fati la lai. I nema kami. Husi 81, ami hili, ami de, imi sema hakar sai presidente di hili. O ami hili, tutora bila ruju. Tama nia maka, halibur, estudantes timoro ansira babi, sai hutu marxista be mai murti esir tia pa fritling ne. Maka hata ama ideologia ne. Nem a mulher, a mulher, pronto, de respeito. Mas depois, Rono fala de que a irmã, né? Será que ele é malo, ele entende malo? O problema é que você vai a tua, tu não sai, a minha bela de leite. Mahudu, mati tiona, mahunu, stroke tiona, hau, kapteik tiona, Morisela. Morisela. Ihne, ko bandire fritiling, ma hau sai tiona, si fritiling. Ihne, atu, dehan katak, tamasine rua si fritiling. Atu dehan katak, ame henba disidi, hasai abila rujo, ko si presidente fritiling, tamba, e aí lá era tiros ela e maret é uma tiros ela e não mané discute vale osan e não mané balança a mesa mas aquilo é malu lá entende malu ai a mim foi sair para guerrilheiro sira dizem e tá mate né handed Ramos fua discute com a vale osan. Discute com a boa de Iuen. Ele nem vai melhorar lá, nem vai. E nem a saia de São Bandeira Fretilina está assim na rua. How sai de Ana? Momento não vai. How sai de Ana? E como a minha saia de Abila Rujo, o vice-presidente Fretilina, o Sino vai, a Aquera que surge de Bano vai, a Rússia vai ser, e uma cara sai presidente Fretilina, e tem uma ideia, e da elege, né? Seria, ó. Apa mati, ini lagi versi lu, bayar dua mati, ini silu mati, nah lah. Nema kami dia, kadeira presiden di Fretilin ini, Rahela, lau ho falindil, lau ho falindil, lai hei da batu releting, prafoer, fun ho tu dia, entrega kadeira presiden di Fretilin ini, entrega Fretilin, amihalo. Itu nih. Agora, quando eu fui a Fretilina, eu quero dizer, Rotona, eu sei, ou não? Quando essa moça, ia 2000, ia 2000, ia 2000, 2001, ia eleu, começa a onda de um cada bolo guerrilheiro, se era muito que eu tenho no bairro, de um ato forma fali, força fogo, força... Bah, rai o kung ano niya, inamamos,
Hanimisão, Lula Comandante Valentim, Ruto Oen. Tamarine, Imicarba, Havare Natar. Bahagia Carau. Nana Diambe, do Martinho, oi, tem pulo no bas, se eu pular com Nana Z. Z. Ah, sim, Z. Agora, história em Salva, Bele. Ele fala que vai cair a la Xanana. Então, não sabe, mas cair a la Xanana no Gusmão depois? O Z, tem a Bafle cair a la Xanana. Bafle Avonana, tá? A Bonana é labarecer um bolo. Labarecer um bolo, a Bonana, a Bonana. Bobo se não se imine, mas o bolo vai lá, a vó fotolai, né? Ora bem. Há começa a ser jornalista aí, né? A ser jornalista que tem aqueles artigos para jornais, pois dá rumo a aquele que artigo ia numerir a hora a aquele rua. E balon, ele é tosse tuan, são a casa do governo português, a cara UDT, a casa Fridolin, ele é a cara que é. E de bolo, o português bolo um pseudónimo, né? Cada nara ida be, ida lá é mais silo que lá tem, né? É bacana. Há o lugar mais rona música, há muito tempo. Agora, né? Sai a cinta para cu. Mas o lugar lá, o lugar malânia, de música se neve, ida, sa la la. Vamos gosta, com bicicleta, né? Sa la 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 la, neve. Agora, há aquele aqui, né? Jacques José Alexandre Guzmão, tal de Jacques. Agora, e de Silicílio B, uma casa e dona, há tal Xa-na-na. Há de Xalala, deve dizer a Ruca Alcanda, há tal Xa-na-na. Nem mais lá, uma colega, se irá, o surdo, né? Ei, sempre que há aquele surdo, né? Artigo, né? Sempre, ele vê. Há o fim de dia, ele vê, mas ele vê, Xa-na-na. Olha, não é porque nem nem. Estava a querer que não, não é porque nem para lá tem ainda. Bibic, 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 se ele lê, lê, lê. Se ele lê, estilo, né? Se ele tem, nem a caric. Nem uma glorinha, se ele abrir que ele está assim, não vai, mas eu li o motor. Também sempre li, li, li. Eu li o cinema, mas se ele... Eu li, ei, Futilima Basira, se eu dei. Eu li o dia nessa metro Lima, a tu Sanulona, se eu dei aquilo. Sanana! Lembra a fute, a fila, se eu dei. Oh! E lembra? Se eu dei Sarani, a Sanana. Lembra que lá bolo da Ambozela, com a Sanana, Sanana, tofu no dono, mas a Sanana, vamos cá, tá, o Nanba. Kairala? Oh, Kairala. Uau, Kairala. 75. A mim, onde eu conta, a minha e Lois, e depois a minha tua irmã, passou do Comitê Central Balão. Liderança do Comitê Central Niano. Nicolau Lobato, Carverina, o cinema, a Missouro Malo e Mobici, e depois, inimigo do Duame, do Dudau, nem que Nicolau Lobato e Mobici, a Mihalo Runião, nem de Nené. E da Lalo Batida, e da Hanoi, Los, e da Lalo Batida. Agora, a Uso Baby, e da Vai, Malo, e de Dekbani Rain. Para ajudar o povo, para assistir o povo. Nem a cá, ele vai amanhã tudo, os imobis. Se vai fazer tudo isso, se vai fazer uma queira, da clube, tudo vai levar. Tudo vai levar, forças de doan, aquela quilha de saúde sem rua, amanhã tudo de linha. Nem vai levar a loja e as forças, e depois, amanhã, Rússia, da clube, nem a barra. Dimão Rotara deito, sei lá, flecha, deixa. Nem bem, a minha alo companheira, não é? Ao sair comandante pelotão, Quilet, Sanul de Sinrua, houve
Dimang kala ni nulu oh maem kita tu ya ni mah ia foho ia letin mana ada mana baing ami letin mana tu tu ia kerai no ba maka ami tu mba kontrola populasau ia letin ia kribes ni sorry populasau ia letin mana ami tu mba lor lor ba dem patrulha ami tu mba patrulha ada inimigo sakar tiro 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 dia para a população belakido Lurilham toto ia bisi natal nia maka saifal mai maka amla hamate ame ade tos ki kuang ite na ba ade tos ki kuang ite maka ame dia ite tama to ame tama na ba ade ketua zida e fu muti na muti muti na pepes kare kas man kuda de si representao ni ade mo sare na nela Se representar a minha comandante Magné, nem a Gajal Carli Marro Catuas, Catuas Russo Bacira. Comandante, nem mais se não vê Russo Galole, nem a Halma Catra, a Halma da Ana Catra, que é o mundo tudo no ano. Diria, ou sei, Catuas, né? Ou sei, a Ana, né? Ah, ah, Guzmão. Onde ama narang ele, né? Sim. Onde ina narang ele, né? Sim. Ah, e japonês sira mai, tama. Onde ama ho ina ina, mai sugar ele. Ah, oh. Ah, uau. Afunana ni papá ho mamá. Mamá, né? Japonês sira tama. Sim. Ah, ao ser como diz. Ni sira mai sugar ele. Nem a que tu as atene, onde hoje onde ama nem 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 o nem bisavô nem nada nem atene tudo atene completo tamo o look e tal atene aquele história de nem nem russi de bem e te dean história oral é oral de tamo nem a que lhe na ensina atene e te nem Ai hum, ai abud, e também o serviço, e na bom, e na bom, se lhe sira, até na outra, nem se lhe ajuda, se lhe sira, quando ia, ajuda se lhe a resolver o problema. Lá, o lucro lá é nene, nene também, nene, e nem a fobo, ou, lá os unhas que eras, nem vou tudo e resolver, nem vou, nem vou, nem vou, ou o comandante, comandante, comandante portão, comandante portão. Quando por tanto é uma hira, não é o que é? Aquilo é sendo o seu lugar. Dama. Rama Rodima Mokbarak. Oh, comandante, alo funo. Onde ama ser mais o que nem a funo a sua Japão, não? Onde ama ser a nega, cuidado, a uma que suga, foi a ansira. Nem me tinha reba, how, nem reba, how, nem tinha nem. O comandante, o cara que não funo, não se galai. Olha, ele está alo funo, não tem que mandar, não é? E tal fundo a tomar, então ele está ao fundo, que é errado. Nem vê. Ó, se o cara, o comandante, comandante pelotão, né? O comandante, o cara que manda fundo, ou tem que mudar nada. O Lourdes não fala em português nada, né? Guzmão, pronto, nem família nada, mas ali cá. Mas, onde é nada, ou tem que mudar. Estava lá, olha lá, faz um. Olha lá, faz um cira, matemia, ou tenho que fazer um cira. Não é uma grande ideia, não é? E a rua, ida cai o loc, ida cai rala, ou ele. Oh, não é, não é, não é, ao cai rala. Mas não é, nem rua de ao, nem de cai rala, fundo vá, tem fundo tomaná. E nem a que, e momento não há, mas há o Silvio Fale Naran Kerala, Raine Naran. Estamos José Alessandre, né? Malá é português, sim, de Naran, mas vou a ela mais. Deve ver o Guzmão, né? Lá, Guzmão é família. Agora o comandante, ou tem Kerala. Se o cara José Alessandre, né? O Matsidu. O cara Kerala, né? O Fano Sira. O fano sira para proteger ou ajuda ou sira é uma matibia beala sira também ida a ida minha abut
ni fuam beli ni tutu na ba mas mai usi abut na ba makede ne ne bem e me fu atel na Fatima ma zo vicina mai ade me ti e Fatim Barak tirei firme fundo tira tina na sai dal rumo a de Singapura tina sira sai para o ansi de beli e orgulho a descer aqui do leite era assim mas dina se dá sai e de como leia fundo e de leia filme de haro fundo e de que nem cá e nem cá cara ela também nem cá museu da resistência cara ela memória fundo também tem lá um ano nós vê é uma favorita e de uma cadau ou sentir o que está e de uma de lá a minha direita resistir e vencer. Mas que nem. Também rai para a Austrália, assim. Também de minerai. Apoio de Indonésia. Por isso ele reta. Está saindo. Então, agora no museu, já quase a informação toma. Que é. Luta. Luci, Ru, Toané. Mesmo aqui, Nene, conta o Lucona. Ele vai ter há 500 anos. Tinha aduzida Bakutuk, né? Reino antigo Sira. Também lembra que o Enho Golia, o Golia de Enho tinha Abut. Tinha Abut. E tinha Abut, mas então agora usa Brita pela síndica de Itané Ema Ida. Itané Ema, Ema Usirlaine. Então, agora, Tem mais. Para entender, vai ter que Obrigado, Bárbara. Yes, vamos compreender detalhe de ter estando a voz chamada, mas conta lá se vai ter na rua. Aí de nem contente ter ter. Também é líder histórico, carismático. Sim, yes, nós queremos. E tá sorte, não? E tá sorte boa, de ter na rua sorte boa, yes. Então, e cá, vamos lá, vamos ir para a rua dele. Precisa ter história, né? Sim. Importante ter ter a tua geração com você, né? Já temos história, claro, história lolos, resistência minha. E o que é a tarefa, Lisa? E a mídia social, e a Facebook. Para uma família, se eu sim. Ema agora dentro, Ema lia de Hawks, né? Então, Ica, mãe, né? Ita para convidar teu colega, Sira? Ita para falar, Sira? Ita para falar, mãe, né? Sim, vale. Sira, até, né? História, resistência, né? E o museu, né? Mas completo li a história, Sira, né? Então, Ita para falar, Sira? Sim, mas Ita para falar.